existem, e quando elas são dançadas, tem que ser fiel ao figurino, a coreografia tem que exige alguns passos obrigatórios, então é isso que ela vai fazer hoje. Hoje ela vai dançar um balé de repertório chamado Copélia, e é o que é? É uma história de uma... Passa assim num campo essa história. A menina mora num lugar, ela vai casar, e o noivo dela se apaixonou por uma boneca. Ela fica revoltada, aí quando ela descobre que é uma boneca, tudo se dá bem e eles casam. A história chama-se Copélia e é um balézinho de repertório que chama. E daí depois, se vocês esperarem uns 2, 3 minutinhos, ela desce esse copo e ela dança uma outra música. Certamente. Que daí não é balé. Aí é surpresa. Obrigada, tudo bem. Não. A gente está te atrapalhando? A gente não. E a gente pode mudar. E se puder estiver aqui, puder estar lá. Senta na frente aqui, ó. Está fazendo maquiagem. Né? Ela ama uma maquiagem, ela faz. É, gente, que nem isso, quando eu vou dançar, eu quero. Ela ama uma maquiagem. Ela que se maquiou, que danadinha. Thank you.